Durante o programa, os empreendedores têm acesso a mentorias, workshop em diversos temas, como finanças sustentáveis, marketing, impacto socioambiental, gestão empresarial, entre outros. Os empreendedores também têm a oportunidade de se conectar com outros empreendedores que estão passando pelos mesmos desafios, trocando experiências. E é claro, acho que o grande ponto alto do programa é que eles têm acesso a uma rede de investidores e parceiros, especialistas em diversos temas, e a mentoria fica a cargo do corpo técnico e, que eu gosto de enfatizar, super qualificado, dos funcionários do BNDES.